poranga. Tá. E depois. Senhor Jesus, abençoe minhas mãos, Senhor. A obra não é fácil de cortar, não. Tem que ver se tá maduro. Tá sim, Deus é bom. Aí vai ficar direto. Eu fiquei a faca na ponta pra ir até lá embaixo. É. É isso. É que vira? Não dá. Obrigada, Senhor. É verde. Não dá pra comer. É diferente. Você tem que ficar mais tempo ainda. Pelo jeito. Ou é outro tipo de abóbora? Não sei. Não sei. Corta aqui agora. É. Aqui assim, das vezes. Uhum. Né? Tudo que tem cheiro. Ah, verde, né? Vamos comer. De novo aquela bola, de toda aquela cobrinha, a minha branca. Eita, que não pode comer essa. Ainda vou apitar. Né?